Boa noite. Vamos dar início então à entrevista coletiva com as perguntas dos jornalistas. Podemos começar. Cuca, boa noite. Cláudio Rezende, da Rádio Tatiaia. Parabéns pela vitória, uma vitória expressiva, né? De virada na casa do Corinthians. Queria que você falasse da mudança do Atlético do primeiro para o segundo tempo, né? O que que você viu ali mudou que o Galo melhorou tanto, Cuca? É, nós tivemos a posse de bola, mas numa zona em que não levava perigo o adversário, né? E o Corinthians joga nas linhas muito próximas e defende muito bem. Todo isso. O Corinthians tomou 8 gols no campeonato. Era a melhor defesa até agora. Agora passa a ser a melhor junto com a gente, né? Que tinha 9. Agora os dois com 10. Então eles alinham bem, passam a linha e jogam no teu erro. E num desses erros que nós tivemos numa saída de bola, de costas, eles dominaram, armaram o contra-ataque e o Mosquito foi muito feliz, fez o corte, fez um belo gol. E o jogo ficou mais à feição do Corinthians, que nós não encontrávamos por dentro, nem o jogo pelas laterais, nem as diagonais. E a movimentação nossa não era ideal para quem queria ficar na co-liderança do campeonato. Né? E isso foi posto no meio tempo por jogadores, lógico, de uma forma um pouco mais rígida, como é normal, que a gente pode mais, mas teríamos que mudar, além da nossa atitude comportamental, desencaixar do adversário. E nós pensamos, então, no Hulk pelo lado, com o Sacha ali, por dentro, com o Zarate fazendo o segundo atacante naquele momento. O Zarate cabeceou, o Cássio pegou, ele cabeceou, a bola passou perto, o Sacha entrou bem, o Hulk pela direita passou a ser um desafogo para nós também, fazendo jogadas individuais, fazendo um pivô mesmo pelo lado do campo. E depois nós fomos abrindo mais ainda, o que deu na equipe, e o Dila entrou muito bem, assim como o Caleb, o Alan Franco, e deram dinâmica ao jogo, Tietchan, e nós buscamos o um empate, e perdemos o Jair. E não nos acomodamos com o empate. Buscamos a vitória e eu acho que merecemos, da maneira com que a gente buscou até o fim a vitória. O adversário perdeu um gol muito claro, mas eu acho que a vitória foi justa. Se a gente analisar friamente os números do jogo, eles vão dizer que a gente mereceu vencer, principalmente pelo que a gente fez no segundo tempo e o Cássio ainda fez grandes defesas, né, no jogo. Então a gente sai muito feliz. Não é fácil vir aqui vencer. Não é fácil virar um jogo em cima do Corinthians e a gente está de parabéns que deu tudo certo. Ô, Cuca, boa noite, Igor, da 98. Todo mundo esperava que após aquele jogo contra o Boca que o Atlético pudesse poupar a maioria dos jogadores e você preferiu trazer todo mundo que estava bem fisicamente ao invés de resguardar para o jogo da Libertadores, né? Queria que você falasse sobre essa opção e queria que você falasse também de bate-pronto quem é o melhor jogador atuando no futebol brasileiro hoje. Bem, o que eu fiz, né? A gente ajuda da Argentina, de Buenos Aires para cá, descansamos o dia seguinte, no dia posterior eu avalio todos os jogadores junto com a fisiologia, departamento físico nosso e o próprio jogador. Não tem uma necessidade, se o jogador está saudável, está com predisposição para o jogo, não tem uma necessidade de você tirar o jogador porque ele vai cansar ou ficar em casa descansando. Não, é um campeonato importantíssimo, tem 50 anos que a gente não ganha. Nós temos que entrar com força máxima. Durante o jogo, lógico, poupei alguns jogadores, o caso do Savarino, o caso do Tietê, perdemos o Vargas, com Covid, já não tínhamos o Nath, o Keno, são jogadores importantes. E algum mais que estou esquecendo, o Hever, nosso capitão. Mas os demais tinham condição de jogo, por isso nós viemos com a força máxima, dentro do possível, e eu acho que fomos muito felizes nas escolhas e por isso vencemos. A gente não pode abrir mão de qualquer jogo, é muito difícil o campeonato. Eu não saberia te dizer hoje assim qual é o melhor jogador do Campeonato Brasileiro. Eu teria que dar uma aprofundada, não estou me sentindo na condição ideal para fazer essa avaliação. Ô, Cuca, boa noite. Marcos Botelho, Rádio da Massa Atleticana.
mas uma vitória expressiva do Atlético no campeonato, importante, assumindo aí a co-liderança. Mas você já disse aí, né, um primeiro tempo, apesar da posse, o Atlético pouco agressivo na partida, não incomodando tanto o goleiro Cássio. E eu queria que você fizesse uma avaliação dessa primeira etapa, que a gente sentiu o Hulk um pouco, mesmo se doando bastante, buscando as jogadas, um pouco isolado, sem a participação efetiva ali ao lado dele de um extremo, um jogador que aproximasse. Você muda isso na segunda etapa. Eu queria saber de você, Cuca, se você acha que o esquema, dessa forma como foi na primeira etapa, prejudica um pouco o rendimento do Hulk e, consequentemente, de todo o ataque do Atlético? Não, lógico que não. A gente tem que levar em consideração o adversário. É a proposta de jogo do adversário. Você não vai ter um espaço para o Hulk pôr em prática o jogo dele nesse tipo de jogo alinhado, igual o Corinthians fez e faz. Bem alinhado, muito bem marcado. Sem espaço nenhum de velocidade. O Hulk não é um jogador de referência de ganhar a primeira bola. Ele gosta da bola no chão. O time gosta da bola no chão. Então nós tínhamos do lado dele o Matan, nós tínhamos do lado dele o Zarate, nós tínhamos do lado dele o Iorra, nós tínhamos do lado dele a chegada dos laterais muito fortes, fazendo cruzamentos, mas não encaixou o jogo. Então a gente, como treinador, tem que achar algum movimento, algum mecanismo para fazer com que o jogador se posicione melhor e passe a render mais. O que eu fiz? Eu passei o Hulk para o lado. Eu acho que o Corinthians não imaginava essa mudança também, né? Dele vir para o lado, de eu pôr um centroavante, depois eu pôr mais um meia, que era o Caleb, abrindo mão da ponta esquerda para ganhar o meio-campo, para afundar o Zarate de segundo atacante, para fazer as diagonais em velocidade quando o Sacha tirasse o zagueiro. Então, tudo isso foi planejado durante o jogo, né? A gente não teve tempo para treinar, mas foi planejado durante o jogo e eu acho que fomos premiados aí por ter tudo dado certo. Cuca, boa noite. Pedro Abílio, da Rádio Super, Jornal O Tempo. Eu queria te perguntar como é que você se sente neste momento, depois de um jogo em que você coloca o Borrero em campo e ele participa diretamente do gol do Hulk. Você já falou sobre a decisão de manter o Hulk entre os titulares, a importância do campeonato, né? Mantendo também todo mundo que está em condição jogando. E você já tinha feito contra o América, né? Substituições que decidiram o placar do jogo. Como é que você, pessoalmente, se sente nesse momento depois dessas decisões tomadas, principalmente diante de ainda existirem algumas críticas por parte da torcida? Boa noite. Com o Flamengo também, né? São decisões que a gente toma, mas eu me sinto muito bem, cara. Pô, eu sinceramente, eu acho que estou ajudando bastante dentro do que eu posso, o clube, que é o mais importante, né? Eu sei, o quanto é valorosa, real, torcida do Atlético, né? E é ela que a gente sempre faz tudo o que pode. Boa noite, Cuca. Boa noite, companheiros. Vital, Rádio Inconfidência, Rede Minas. O quanto, Cuca, uma vitória como essa de virada contra um Corinthians diante, né, de um clube muito grande, dá moral e confiança ao seu grupo, pensando, evidentemente, na decisão da próxima terça-feira, e quando muitos esperavam um time bem mais alternativo do que o que foi hoje. O Atlético está classificado na Copa do Brasil, vai disputar a Libertadores, uma decisão terça-feira que vem, e agora é um dos líderes do brasileiro. Até quando você acha que o Galo vai manter essa pegada nas três competições? Cuca, obrigado. Não, o Atlético é campeão mineiro, o Atlético é o primeiro na Libertadores em pontuação, o Atlético é o co-líder do campeonato, o Atlético está classificado na Copa do Brasil. Eu acho que nós estamos fazendo tudo que a gente pode. Lógico que sempre tem que se melhorar, a gente é convicto disso, mas a gente tem que estar muito feliz. Eu acho que o torcedor do Atlético hoje, ele, a não ser que não queira, né, por alguma razão, mas ele tem que estar aí, comemorar e estar muito feliz. A gente não. Ele não pode comemorar, né? A gente, como o Rodrigo me falou, a gente fica aliviado. Você ganhou um domingo de paz, que é amanhã, mas a segunda-feira já tem concentração e tem o Boca pela frente. Onde você tiver um tropeço, já tudo muda. Então a gente tem que dar sequência a esse momento que a gente vive da melhor forma. A gente não sabe até onde a gente vai, de que forma vai, mas a gente vai deixar tudo no campo. Esse é o nosso desafio, o grande desafio. A gente está montando um grupo com consistência. A gente está formando uma base muito sólida de uma equipe, né? É construção, é alicerce. Se você for analisar os números do Atlético, a gente jogou
fora de casa, temos 70% de aproveitamento fora de casa, com mais 75% de aproveitamento em casa. São números muito bons. A gente ficou sem fazer gol fora de casa pouquíssimas partidas. E, se eu não me engano, é a 12ª vitória nossa fora de casa. Então é um time que tenta ter um padrão e tem um padrão mesmo com as mudanças que a gente geralmente faz, como hoje tinha cinco, seis mudanças em relação ao último jogo. E o pessoal, dentro da consistência que a gente está formando, cria-se oportunidade. Então, quando se perde o Nacho, quando se perde o Hever, se ganha outros valores que aproveitam o jogo. É nisso que a gente se apega, nessa solidez que a equipe tem. A gente sempre fala que ter a melhor defesa é ótimo e o ataque vem funcionando. Então, a gente tem que aproveitar, remar. Cada jogo é uma história. Hoje foi essa história bonita. E terça-feira vai ser uma história dura. Vai ter que ser muito trabalhado para ter a conquista, mas a gente está preparado. Olá a todos, Nelson Rafael da Rádio Eldorado de Sete Lagoas. Cuca, boa noite. Você já falou aí que da utilização dos seus atletas, mas eu queria chamar a atenção individualmente para o Hulk, um jogador de 34 anos, que de todo o elenco atleticano ali a gente pode tirar o goleiro Everson. Ele atuou em 12 nas 12 partidas do Campeonato Brasileiro, sendo 11 como titular, tem uma média aí de incríveis 84 minutos por jogo. E aí, nesse tanto de jogo que tem, ele se tornando aí, assim como foi hoje, um dos principais jogadores do Atlético, chama a atenção, preocupa você essa questão do Hulk atuando bem em todos esses jogos, em muitos jogos, e rapidinho, se pudesse, se hoje tivesse o Vargas, o Hulk poderia ser poupado, ou Não, começando pela última, o Vargas ontem treinou titular e ele ia jogar pelo lado esquerdo do campo, fazendo esse segundo atacante em lugar do Johan. Em última hora a gente perdeu o Vargas e entrou o Johan. O Hulk, eu já aprendi algumas coisas a respeito dele. Existem jogadores que quando você preserva, os jogadores rendem mais, não é o caso do Hulk. O Hulk parece que ele, jogando domingo e quarta, ele entra mais em ritmo de jogo, ele não precisa de descanso. O descanso dele é o suficiente os 2 dias, três às vezes que a semana dá. E o Alonso também é outro jogador desse nível. E eles não machucam. É difícil de ter lesão. Eles têm uma consistência física, muscular muito grande. Então a gente tem que seguir com ele jogando. E você vai toreando, né? Vai sentindo o jogador, como que ele está, se ele está desgastado ou não. E o jogador sempre vai nos dirigindo. Por isso a gente tem utilizado ele em quase todos os jogos. Cuca, boa noite. É Lima da Rádio Minas. Parabéns pela brilhante vitória. O Galo está lá na ponta, segundo lugar. Sobre o Hulk, é um jogador que, se não for o melhor, é um dos melhores do Brasil nesse momento. O Hulk, hoje, na tua opinião, já merece uma convocação para a seleção brasileira? Ah, eu não posso falar, né? Isso aí, sabe que o treinador, o Tite, ele tem muitas opções, né? O futebol brasileiro tem excelentes jogadores para essa posição, o Hulk é um deles. Muito se leva em consideração também, a idade do jogador, o que pensa assim, em termos de futuro. Isso aí tudo tem que ser respeitado também pelo profissional que está lá, que é o Tite, né? Eu estou muito contente com o Hulk. E ele sabe que hoje a seleção dele é preto e branco. Boa noite, Cuca, que é Rômulo Soares do portal Esporte News Mundo. Eu queria falar sobre oportunidades, Cuca. O Natan foi titular hoje, mas teve uma apresentação um pouco apagada aí no primeiro tempo. E, pelo outro lado, o Dylan Borrero tem crescido aí nas suas mãos, principalmente nos últimos jogos. É jogos como esse que se vê, que se pensa em quem dá oportunidade nos próximos jogos? Sim, mas são características diferentes, né? A pergunta é boa. O Natan, a gente tem que fazer um adendo que ele vem de Covid, sabe? Ele fez treinos muito bons. O Natan é um jogador técnico, clássico, diferente do Dylan, que é um jogador que usa mais a velocidade lançada, né? Ele vem com bola dominada e gosta da correria, como foi no gol que ele fez com a América, como foi hoje na arrancada que originou o nosso segundo gol. Então, são jogadores que a gente utiliza conforme a gente imagina o jogo.
E a gente pensou no Dylan para essa segunda parte. Talvez se ele tivesse entrado jogando, ele não tivesse sido tão útil para nós como ele foi no decorrer da partida. Boa noite, Cuca. Paula Neto, da Rádio Lavras. A cada jogo você mostra que está com o plantel nas suas mãos. Você conhece um por um e onde você pode usá-los. E isso você demonstrou hoje, principalmente no segundo tempo, pelas mudanças que você fez e principalmente por uma troca significativa com você trazendo o Hulk para fazer pelo lado direito. O Hulk foi um destaque do jogo, mas para mim, o melhor em campo e estava fora do campo. Parabéns, Cuca. Ô, cara, muito obrigado. É tão difícil receber um elogio assim, tão grande. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Isso aí que dá força para a gente continuar, né, nessa batida nossa. É, respeitar a característica do jogador, mas tentar achar o melhor local para ele render. E às vezes não vai ser onde que ele está jogando, porque o adversário estuda. Ah, esse jogador, ele joga assim, ele tem a semana inteira para te observar, te analisar. E vão te amarrar. E você tem que ter uma saída para isso. E o jogador precisa do treinador em algum momento para isso, né? E graças a Deus hoje eu pude ser feliz em ajudá-los. Boa noite, Cuca. Betinho do Portal Fala Galo. É, o Galo no segundo tempo jogou muita bola, Cuca, e soltou, parece, o freio de mão. É, um número que prova isso é que mais que duplicou o número de finalizações. O Galo seria uma espécie de usina de Itaipu, não, Cuca, que quando fica travada perde a sua natureza, mas quando deixa a gravidade agir é mais forte na sua essência de jogo? E por último, aproveitando antes de você falar, o Ademir, jogador que está sendo mencionado e que está sendo possivelmente negociado, é um jogador que te interessa? Obrigado, boa noite, parabéns. Valeu. Não, o primeiro tempo a gente não jogou porque o adversário não deixou. A gente tem que dar mérito ao Corinthians. Ele marcou muito bem, neutralizou os espaços, nos entendeu direitinho, marcou muito bem, não deixou jogada por dentro, não deixou por fora. A nossa movimentação também ajudou para que o Corinthians fizesse essa marcação forte. Nós não fizemos diagonais e quando a gente tinha posse de bola, a gente não tinha uma movimentação intensa como a gente fez no segundo tempo. A gente mudou muito a atitude do time no segundo tempo. Eles mudaram, né, os jogadores. O Ademir é um jogador que eu posso falar o quê dele? Que eu vi jogar no América, assim, muitas das vezes. Gosto muito do futebol dele, mas não sei te dizer nada, né? Isso aí é coisa que foge de mim. Boa noite, Cuca. Breno Galante, do site Deus Me Dibre. Ô, Cuca, no final do jogo chamou a atenção que você fez uma roda ali após o jogo com os jogadores no gramado, que normalmente você faz nos vestiários. Por que no gramado hoje? Alguma palavra especial para os jogadores ali naquele momento? Cara, porque é tão gostoso e tão difícil se ter uma vitória fora de casa do jeito que a gente teve, com um jogo complicadíssimo, uma viagem complicada como a gente teve na Argentina. A dúvida de preservar ou não, de pôr time forte, de quem jogar aqui, de não abrir mão de tentar a liderança. E quando você consegue isso, você quer passar para os jogadores essa alegria que você está. Não só a cobrança que eu fiz neles no meio tempo, mas essa alegria também e esses parabéns dar para eles dentro do calor do jogo. Então a ideia foi essa. Já teve outros jogos que a gente fez isso, não me lembro onde foi, há pouco tempo atrás, que a gente... lá com a América, na Independência também. E isso aí, no calor do jogo, às vezes é bom você valorizar os jogadores como a gente fez hoje, já preparando o espírito para terça-feira também. Valeu, bom final de semana.